tudo bem? Meu nome é Letícia Orenga, sou confeiteira e hoje eu vim aqui na Padaria 2000 fazer uma receita de entremê muito legal para vocês, com café, menta, mascarpone, mais um monte de coisa. Vamos para os ingredientes? Bom, primeiramente eu vou fazer um parfait de menta. Então, para isso eu vou bater o creme de leite fresco com o açúcar. Enquanto o creme de leite bate, eu vou hidratar a gelatina em pó. Só polvilhando por cima da água para depois dissolver. Bom, o nosso chantilly já está quase no ponto que a gente quer, que é o ponto de pico firme. Eu já derreti a gelatina, eu vou juntar aos poucos no chantilly. E eu vou juntar o licor de menta. Dá só uma misturada, vou desligar e colocar na nossa forma. Esse é o nosso parfait de menta, ele ainda está um pouco mole, mas eu vou colocar na forma, levar para gelar e a gelatina vai fazer com que ele fique bem firme. Como eu vou utilizar essa forma, ela é redonda, eu separei já umas formas para a gente expor o recheio. Isso também dá para utilizar em forma de metal, de aço inox, enfim. Por cima de um tapete de silicone sempre. E o restante eu vou reservar. Para o nosso creme de chocolate, eu vou colocar o amido de milho em uma panela. Junto com o sal. O açúcar. O cacau em pó. E só uma metade do nosso leite. Eu vou levar para o fogo, mexer até começar a engrossar, juntar o chocolate, o restante do leite e do creme de leite. Bom, nosso creme já deu uma engrossada, agora eu vou juntar o restante do leite e o creme de leite. Vou dar só mais uma misturada, desligar e acrescentar o chocolate. Bom, depois que o nosso creme deu uma engrossada, deu uma fervida, eu vou adicionar o chocolate com o calor que ficou residual do nosso creme. Então, já desliguei o fogo, agora é só misturar. Misturado, eu vou colocar na nossa forma. Terceira etapa do nosso entremê é fazer um creme mascarpone. Então, primeiramente eu vou bater o creme de leite em ponto de pico, vou reservar e aí a gente vai bater o mascarpone com açúcar e a baunilha. Bom, creme de leite batido e reservado, agora eu vou bater o creme mascarpone com o açúcar e a baunilha. Vou só dar uma batida, uma misturada e
quando já tiver no ponto que a gente precisa dele, eu só vou adicionar o creme de leite com o fouet, para a gente não perder a aeração do nosso creme. Agora é só a gente juntar o creme de leite batido, a gente divide em duas vezes, adiciona primeiro uma metade, mistura bem e depois o restante. Como os outros recheios, eu só vou dispor na nossa forma. Para o nosso biscuit, primeiramente eu vou bater as claras com metade do açúcar. Vou bater e reservar. As claras já reservadas, agora eu vou bater as gemas e a outra metade do açúcar. Nossas gemas batidas com açúcar, agora eu vou adicionar a essência de baunilha e metade das nossas claras. Nessa hora é importante não bater muito, eu só vou dar uma leve misturada, adicionar o restante das claras e finalizar com a farinha. Nosso biscuit já está pronto, eu vou só dispor em uma forma, que aqui no caso eu estou utilizando os aros em cima de um tapete de silicone, e levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus. Agora nós vamos fazer uma glaçagem. Essa glaçagem, eu já vou estar fazendo ela antes, porque ela precisa de um tempo de refrigeração. Então, eu já hidratei a gelatina em folha, eu vou levar na panela o açúcar refinado, o cacau em pó e o creme de leite. Já levantou a fervura. Nós vamos juntar a gelatina que eu já hidratei e derreti, misturar, colocar em um recipiente e levar para o freezer. Ela precisa ficar bem gelada e depois, na hora de utilizar, a gente só vai levar no micro-ondas para deixar ela em torno de uns 35 graus e aí sim jogar em cima do nosso entremê. Para o nosso mousse de café,
Primeiramente, a gente vai colocar na panela o leite. As gemas. E o açúcar. E vamos cozinhar até ele dar uma leve engrossada e em banho-maria, sempre e mexendo. Quando começar a dar uma engrossadinha, a gente vai acrescentar a gelatina derretida. Misturar. E acrescentar o nosso café solúvel. Só mistura bem para dissolver tudo. Depois a gente vai colocar em um recipiente e levar para dar uma leve geladinha para a gente acrescentar as claras em neve e o creme de leite batido. Bom, a primeira parte do creme do mousse de café já está pronta, já está gelada. Agora eu vou juntar o creme de leite já batido, só o creme de leite, sem açúcar, sem nada. Misturar. Por fim, eu vou juntar a clara em neve. Vou dividir em duas, juntar primeiro uma metade. Misturar e juntar a outra metade. Vou dar só mais uma misturadinha. Eu vou levar ele para gelar, não para ele ficar totalmente firme, só para ele gelar, para depois a gente colocar na forma e então montar o nosso entremê. Bom, depois que o nosso mousse de café deu uma leve geladinha, eu só joguei ele todo em cima da nossa forma. Depois eu vim, desenformei todos os recheios, comecei com uma camada do nosso creme de chocolate, eu só encaixei o recheio, uma camada do parfait de menta, e a última camada, que é o nosso creme mascarpone. Eu só fui empurrando até completar todas as laterais da nossa forma. Para finalizar, eu só dei uma leve derretidinha no parfait, para ele ficar um pouco mais mole. A gente vai fazer uma camada bem fininha, só para grudar a massa e a nossa bala de menta triturada. Agora eu só vou jogar a bala para dar um frescor e um creque-creque, um crocante a mais. Dá uma pressionadinha só para grudar. Vou levar ao freezer para dar só mais uma gelada e aí desenformar e finalizar. Bom, nossa glaçagem estava congelada. Eu levei no micro-ondas, deixei ela em torno de 35 graus. E agora eu vou jogar em cima da nossa entremê. Depois de colocar a glaçagem na nossa torta, agora eu vou decorar só com umas fitas, bolas feitas de isomalt Grand Chef. Então, vou vir na lateral.
está finalizado o nosso entremê. We'll be right back.